Bom dia, nono ano. Mais uma semana em casa por causa do coronavírus. Já tá ficando meio chato nessas férias forçadas. Eu tenho certeza que ninguém nunca mais vai reclamar de escola, ninguém nunca mais vai reclamar de sala de aula e atividade para fazer, né? Eu tenho certeza. Quando você estiver entrando, coloca seu nome, sobrenome, turma para identificar que o pessoal vai fazer chamada. Tenha em mãos, pega logo a apostila e caderno para a gente fazer a correção de estudo dirigido, que foi da semana passada até hoje. Nós fizemos a live terça-feira, mandei para vocês a atividade para fazer, era para fazer e entregar até hoje, sem falta. E lembrando, tem a tempo para fazer até o dia 18, e eu vou mandar a correção sexta-feira, dia 19, mandar por e-mail porque a gente não tem mais live. Então é o seguinte. Era para ter feito agora, nesse minuto, se encerrou a atividade, era para ter mandado estudo dirigido que eu mandei para vocês, que era complementar ao capítulo que a gente está vendo, que é República Nova ou era Vargas, porque o professor que você mandou, vou explicar de novo, o nosso capítulo vai até 1945, nós estamos passando a Segunda Guerra Mundial. O próximo capítulo, eu espero que a gente já esteja na sala de aula, toda vez eu falo isso, não está acontecendo, mas eu espero. Nós vamos entrar na Segunda Guerra Mundial, mas aí a gente não vai tratar do Brasil, porque o Brasil já entrou nesse capítulo. Entendeu? Então vamos lá. Semana passada eu mandei estudo dirigido, que era para fazer algumas pesquisas também, não era tudo na apostila, não tinha. E tem a trilha do capítulo até dia 18, tá lá agendado. Gente, por favor, faça. Não deixa de fazer. Tem gente que está deixando de fazer. Eu entrei faltando uma meia hora para ver o estudo dirigido. Somente 18 pessoas tinham me mandado em cada sala. 18, 20 pessoas. Não gostei disso, não. Então a primeira coisa é. Trilha, não deixe de fazer agora, porque o prazo do estudo dirigido acabou. Se você esqueceu o estudo dirigido, tenta mandar agora, sem falta, ok? Sim, a gente está postando as lives lá e as videoaulas no portal da escola. Vai acompanhando, tudo está sendo postado, ok? Quem está aí entrando agora, gente, caderno na mão. Estudo dirigido, eu baixei algumas imagens, vou trazer algumas informações para vocês, além até da Segunda Guerra Mundial, para falar do Brasil, que a apostila fala muito de política, esquece para falar a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial. E também nós vamos fazer a correção de algumas perguntas que você poderia encontrar na internet. Então, confirma para mim, todo mundo está com o caderno aberto aí e a apostila do lado, dá um ok para mim para a gente continuar. Eu vou mandar o arquivo agora com as perguntas para a gente ir acompanhando todo mundo junto, hein? Vamos ver se vai carregar. Eduarda vai chegar atrasada, coitada, ela vai passar mal. Calma aí que está carregando o arquivo. Vamos lá. Para não ter aquele problema de o pessoal ficar perguntando para mim o que que é e o que que não é, eu botei as perguntas aí. Então, vamos lá. Caderno na mão, primeira pergunta. Quem foi Olga Benário, para fazer um pequeno resumo sobre ela? Na verdade, Olga Benário, ela fez parte... Foi antes até mesmo do Estado Novo de Getúlio Vargas, e ela tem uma história muito interessante. Eu cheguei a indicar esse filme para vocês, chamado Olga. Por um acaso, alguém viu esse filme chamado Olga? Alguém chegou a ver esse filme chamado Olga? Eu vi um pouco dele. Chorou bastante? Rapaz, essa mulher sofreu. E quem é que tá falando pra gente então? No começo, eu achei que ia ser uma bosta, porque ela era estranha. Assim, não sei se é porque ela era bem assim radical ou
Sim, não gostei dela. Mas aí depois que ela que foi acontecendo as coisas, que ela fez, passou lá pra Berlim, depois foi presa, aí foi o Carlos Prestes, aí foi aquele rebuliço todo. Aí eu comecei a gostar dela, principalmente depois que tiraram a filha dela. Nossa, a parte que tiraram a filha dela, eu não aguentei não. Aquela parte foi muito difícil. Só certinho, quem é que tá falando pra mim pra me identificar, que eu não consigo ver? Maria Eduarda Santos de Souza. Maria Eduarda Santos de Souza. Então, fala, Maria, eu tenho certeza, se você sentiu empatia por ela, responda só para mim. Quem foi a Olga Benário? Você conseguiu pesquisar sobre ela? Consegui. Fala pra gente, então. Eu coloquei. A Olga Benário nasceu em 12/02/1908. Foi uma revolucionária alemã e teve grande destaque no Partido Comunista da Alemanha e da União Soviética, que teve contato com os comunistas aos 15 anos e se mudou para Berlim com 16, juntos de seu namorado Otto Braun. Em Berlim, participou de forma relevante na agitação comunista e no combate do crescimento da extrema-direita, tornando-se secretária de agitação e propaganda de Berlim. Presa em 1926, acusada de agitação contra a República de Weimar, sendo constantemente interrogada para ceder informações de Otto, acusado de alta traição à pátria. Benário, da luta comandada pelo Partido Comunista Alemão, o Sol está atacando a prisão onde ele se encontrava, o que transformou em uma das pessoas mais procuradas, valendo 5 mil marcos, o que equivale a 2 anos de salário na Alemanha. Fugindo para a União Soviética com passaportes falsos, sendo bem vista e treinada em Moscou e aceitando, em 1934, a missão de escoltar Luiz Carlos Prestes para o Brasil, passando-se por esposa de Prestes durante a viagem e se apaixonando por tudo. Em 1935, Carlos comandou a intentona comunista que fracassou, resultando na prisão dos dois e de Olga Benário anunciando gravidez. Foi interrogada diversas vezes e, como não disse nada, Getúlio Vargas extraditou-a para a Alemanha. Recebida pela Gestapo, foi levada para a prisão feminina em Berlim, onde nasceu sua filha, que foi levada para a avó Leocádida Prestes. Benário foi levada a Berlim, a vários campos. Benário foi levada a vários campos de concentração, dos quais ela morreu em uma câmara de gás no dia 23/4/1942, tendo sua morte confirmada para a família após a Segunda Guerra Mundial. Tudo isso parece muito grande, mas depois que eu vi o filme, foi, sim, muito mais fácil colocar ali no, na resposta. Porque o filme, ele mostra praticamente tudo. Da hora, dos 20 anos dela, quando ela começa a fazer lá o protesto e tudo mais, até a parte que ela morre e vê o negócio lá da bainha que eles colocavam no vestido lá. Também, a filha dela, eu vi um vídeo lá da filha dela, tava velha já, não sei se ela tá viva ainda. A professora é um jovem de história. A filha dela tá viva no Brasil. Ela faz um livro, assim, um cara já tinha feito um livro dela. Só que aí depois, essa menina aí, essa mulher, essa velha, não sei, ela foi lá pra Rússia, num lugar lá onde tinham matado ela, né? Na Rússia, na Alemanha. Aí ela foi e viu uns documentos inéditos e foi e passou e fez um outro livro falando desses documentos, das cartas, que tinha que ser em alemão, porque era tudo muito censurado. Aí ela colocava, assim, o básico, tipo, tô bem, nossa filha tá bem, tô com saudade, essas coisas assim, tudo. E aí essa mulher fica falando, e aí também foi bem esclarecedor quando ela falou. Maria Eduarda, eu acho que você sentiu muita empatia por ela, pela história dela, né, o sofrimento dela. Muito boa a sua pesquisa, gostei. O nome dela não é citado diretamente na apostila, mas nós temos que saber quem foi Olga Benário.
Olga Benário foi esposa do Luiz Carlos Prestes, quem fez a intentona comunista e falhou em 1965, antes do Estado Novo. Ela estava grávida de Luiz Carlos Prestes, mas Getúlio Vargas, mesmo sabendo que ela estava grávida, e qual é a contradição, professor, nisso tudo? É o seguinte, que a pessoa quando engravida aqui no país e ela tem, vai ter um filho de um brasileiro, automaticamente essa mãe estrangeira passa a ter direito à cidadania. Então, o que aconteceu? Olga Benário, na verdade, ela era judia e comunista, grava isso, ela era judia e comunista. Ela começou a fazer militância na Alemanha, jovem, 15 anos, entregou o Partido Comunista, ela namorou Otto Braun, foi perseguida pelos nazistas naquela época lá do autoritarismo, do totalitarismo, aonde judeus eram vistos como pessoas que eram culpadas pela derrota na Grande Guerra, e também os judeus eram responsáveis ali pela pobreza e miséria do pós-guerra. E ela integrou o Partido Comunista. Quando os nazistas chegaram ao poder, o Adolf Hitler virou chanceler, lógico, o Partido Comunista, todos os outros foram declarados ilegais e ela teve que fugir para a União Soviética. Lógico, o centro do comunismo mundial, depois da Revolução de 1917. O que que vai acontecer? Quando ela chega lá, ela vai começar o treinamento militar, ela tem como treinamento militar mesmo, para ser revolucionária. E depois chega o Luiz Carlos Prestes, fugindo aqui do Brasil, porque também o Partido Comunista era declarado ilegal. O que que vai acontecer? Eles voltam para o Brasil em 1935, de forma ilegal, para organizar o Partido Comunista até antes. Só que acontece a intentona comunista, liderada por Luiz Carlos Prestes. Nesse meio tempo, quando eles vêm, gente, ela era a segurança dele. E ela era uma espiã, literalmente, igual os filmes vocês veem, era uma espiã. E a função dela era fingir que era esposa de Luiz Carlos Prestes. Mas, coisas do destino, eles acabam se apaixonando e eles acabam ali tendo um relacionamento. Vem a intentona comunista, é uma falha, o Getúlio Vargas consegue acabar com a intentona comunista no Rio de Janeiro, no Nordeste, tem alguns núcleos que também começam a se levantar contra o governo. Eles são dominados facilmente, eles são perseguidos e os dois são presos. Para tudo agora. Ele, brasileiro, beleza, ele vai ficar preso aqui. Só que ela era judia e alemã e estava vindo da União Soviética. Olha só o problema. Quando ela viu que ela ia ser, de repente, torturada e também poderia ser extraditada, ela anunciou que estava grávida de Luiz Carlos Prestes. Se ela estava grávida, ela ia ter um filho brasileiro. Automaticamente você tem direito à cidadania brasileira. Imagina que você vai para os Estados Unidos, você casa lá, engravida, você está ilegal. Gente, você não pode separar seu filho, então você acaba tendo uma cidadania, mesmo que temporária. Só que no Brasil, naquela época, Getúlio Vargas tinha um pezinho com os regimes totalitários. Ele admirava o fascismo e o nazismo alemão, a ordem, aquela coisa do militarismo. E o que que vai acontecer? Ele vai mexer os pauzinhos. Como ela era militante treinada, ela foi torturada, mesmo grávida, foi torturada. Olha só, pela polícia de Getúlio Vargas. Ela foi torturada, não entregou o nome de ninguém, não falou absolutamente nada, não colaborou. Olha como que essa mulher era corajosa, hein? Grávida, torturada. Ela vai ficar de bico calado, não vai entregar ninguém. Professor. E como punição, só um instantinho, como punição, ela vai acabar sendo mandada para a Alemanha. Aquela Alemanha nazista, que estava ali no totalitarismo, encaminhando para a Segunda Guerra Mundial. Ela vai ser deportada de forma ilegal, porque o STF teve que votar. O STF que existe hoje, que o pessoal está falando, teve que votar. E mesmo sendo contra a Constituição brasileira, vão mandar ela para lá. Quando ela chega lá, ela vai estar grávida, ela vai ser submetida a trabalhos forçados. Ela era comunista e judia, era tudo que Adolf Hitler odiava. Era aquela ideia do antissemitismo, que os judeus eram perfeitos, eram superiores. Ela vai ser mandada para campos de trabalhos forçados. Ela vai continuar grávida, imagina, naquela situação horrível, de campos de concentração, pouco alimento, doenças. Vai começar uma mobilização aqui no Brasil, principalmente dos pais de Luiz Carlos Prestes, a avó, que seria da Anitta, para trazer essa criança quando nazista para o Brasil. Ela nasce no campo de concentração, essa criança, se chama Anitta Leocádia Prestes, está aí, e começa uma mobilização no país imensa para trazer essa criança, porque vira uma coisa até, vamos dizer, muito afetiva. Imagina, você vendo as notícias de uma criança brasileira
nos campos de concentração. E outra coisa, Getúlio Vargas mandou ela para lá sabendo que os judeus eram perseguidos. Já estava aquela onda de perseguição. Já estava aquela onda de pessoal andar com a estrela de Judá no ombro, de você perseguir o judeu, destruir, invadir as casas, de criar guetos. Então ele mandou consciente, tá? Consciente. Ele sabia o que estava acontecendo. Essa criança vai ser repatriada para o Brasil, numa situação assim que foi muito documentada, até aparece no filme de Olga Benário, mas só que ela, apesar de todos os apelos de muitas pessoas, ela não vai ser perdoada pelo governo alemão e ela vai acabar sendo executada no campo de concentração de Bem-Burg, em 1942. Professor, por que nós temos que lembrar ela? Porque é uma coisa muito simples. Nós não estávamos ainda na ditadura do Estado Novo, mas mesmo assim, Getúlio Vargas teve a coragem de mandar uma mulher grávida de um cidadão brasileiro, uma criança que estava na barriga brasileira, pro campo de concentração. Essa mulher sofreu muito no campo de concentração. As cartas que ela enviava, a pessoa falou, dizia que estava tudo bem, tudo, mas era tudo mentira, porque as pessoas queriam passar a imagem que não havia campo de concentração no mundo, então as notícias que chegavam de lá eram, na verdade, censuradas. E ela acaba sendo executada. E pior de tudo, só se tem a confirmação da morte dela após 1945, quando os aliados, os soviéticos, americanos, franceses, ingleses, começam a libertar os campos de concentração e pegam o nome com as listas das pessoas que morreram na câmara de gás e vão ver o nome daquela mulher chamada Olga Bultmann Benário. A Olga Benário, ela era judia de ascendência materna. O pai dela era um advogado até conhecido bem de vida na Alemanha. Então, quer dizer, ela não era qualquer pessoa. E depois que isso aconteceu, começou-se um trabalho muito intenso aqui no Brasil, até na época da ditadura, de esquecer essa fase da história, porque ela era comunista e judia. Gente, a gente não pode esquecer a história dela. Ela não era brasileira, mas ela foi uma heroína das mulheres. Olha só o que aconteceu com ela. Fala, Maria, você tinha me chamado. Eu te interrompi, perdão. Estava falando a parte que ela foi levada grávida. Cara, que doideira! Porque, tipo assim, não era para levar ela, Era aí proibido. fizeram um mandato para não parar imposto, porto nenhum, porque eles já estavam sabendo que tinha muita gente sendo levada, que não era Judeus. para ser levada, e se parasse em algum desses portos, iriam pegar o Benário. Então eles foram e não tiveram descanso nenhum. E outra, esse Getúlio Vargas, cara, eu não entendo Calma, Maria, calma, nada. olha só, calma, calma. Olha só, ela embarcou num navio chamado La Coruña. Para pensar o Sim, seguinte: foi ela e outra. ela foi embarcada num navio espanhol, e na Espanha era a ditadura de Francisco Franco, que era aliado de quem? Do fascismo e do nazismo. Porque se ela batesse em outro porto, ela poderia pedir asilo. Então tudo foi feito da pior forma possível, para burlar a Constituição, para fingir que literalmente ela teve um julgamento justo, não teve, que era ilegal, e embarcar ela num navio espanhol para levá-la diretamente para um país que era autoritário, que era a Espanha, para depois ela ser encaminhada, como era aliada à Espanha, para a Alemanha nazista. O final dela, executada numa câmara de gás. Aí a Lara botou aqui para mim, que ela viu uns vídeos no YouTube, que ela era muito criticada. Por que que ela era muito criticada? Porque ela era alemã, espiã, comunista e judia. Por que que ela era muito perseguida? Espiã, alemã, comunista e judia. Isso era considerado um crime gravíssimo naquela época, ser comunista. Ser judeu, então, aquela visão de pessoas que era avarenta, que só queria o bem para elas próprias. Então, assim, ela acabou sendo muitas vezes na história, por exemplo, no Estado Novo, de 37 a 45, ninguém se falava em Olga Benário aqui dentro, porque era a ditadura de Getúlio Vargas. Na época dos militares, não se falava nesse capítulo no Brasil. Quando houve a redemocratização, é que vai se resgatar a história literalmente de Olga Benário. A filha dela vai ficar aqui. Professor, quem é a filha dela? É essa mulher aqui, ó. Eu tenho a foto dela. Hoje, Parece muito. a filha dela está no Brasil. E é professora da UFRJ. Aqui, ó. Anita, ou Ana Benário. A filha dela está viva. A filha dela não morreu, continuou no Brasil. Foi criada por Luiz Carlos Prestes, avós ali de Luiz Carlos Prestes. Ok? E foi uma história muito triste, porque, como a Maria falou,
Depois foi ser feita uma biografia real da mãe dela, ela vai fazer, contando tudo o que aconteceu. E é aí que vai sair o filme chamado Olga. Se você quiser ver, é um filme antigo, você consegue, acho que, encontrar até no YouTube de graça, se eu não me engano, não tem pagar Netflix nem nada, e você consegue ver a saga de Olga Benário, tudo que ela passou, inclusive no campo de concentração, aquilo que aconteceu realmente mais próximo do real, para ela manter essa criança viva, essa senhora que está aí, para ser encaminhada para o Brasil. Mas só que tentaram trazer também a mãe, só que como ela era comunista e judia, imagina, comunista e judia, era tudo que Hitler gostava. Ela não teve perdão, ela foi, trabalhou em campos de trabalho forçado dentro ali dos campos de concentração, e depois ela foi executada em 42, ali, quando estava no auge da guerra, da Segunda Guerra Mundial. Uma história muito triste, mas tem a ver com o Brasil e Segunda Guerra Mundial. Aí eu te faço a pergunta: Getúlio era bom ou Getúlio era ruim? Lembra que ele fez muita coisa boa para o povo, mas ele era bom ou ele era ruim? Fica a dica. Fala, Maria, eu te interrompi, só para te passar para dois. Fala pra gente. Não, era um último comentário que eu achei muito interessante lá no aquele lugar onde eles estavam. Que na hora que elas eram levadas, elas tinham que tirar roupa. E aí não podia entrar com roupa, só as roupas que voltavam. E aí, para saber onde é que ficavam os lugares lá, a câmara de gás, as outras coisas, elas colocavam papel na roupa, e aí as mulheres iam lá correndo para não pegarem antes dela e verem o que tinha mais para frente quando levavam elas, né? Foi uma coisa que eu achei muito inteligente delas e muito coragem, né, de fazer Era feito uma triagem, Maria, quando o pessoal chegava. Vocês estão me adiantando a Segunda Guerra Mundial, só vou comentar isso que ela falou. Era feito uma triagem quando chegava, para separar aquelas pessoas que eram úteis, elas separavam para aquele pessoal que sabia cozinhar, costurar, mexia com alguns trabalhos e ofícios, e aquela galera que não servia para nada era encaminhada diretamente para as câmaras de gás. O caso de Olga era diferente porque, além de ela ser uma militante, estava grávida, ela poderia ser submetida a experiências lá no campo de concentração. Então havia uma estratégia das mulheres se ajudarem lá dentro, entendeu? Então isso acontecia muito. Mas calma, a gente vai ver a Segunda Guerra Mundial ainda. O Ronald botou para mim aqui o seguinte. Sim, Ronald, eles tentaram, antes da câmara de gás, os alemães tentavam fazer experiências, inclusive com gás carbônico, para colocar dentro de um carro, colocar pessoas numa câmara fechada, ligavam um caminhão, colocavam lá o escapamento e deixavam as pessoas respirar aquilo até morrer. Só que demorava muito, muito mesmo, até o ambiente se encher de gás carbônico. É o gás que sai do caminhão, do carro lá, ok? Fechou? Podemos passar para dois? Dois. Quem pode ler essa dois e responder pra gente aí, fazendo favor? Quem pode ler pra gente fazendo? A número dois. Tem a ver com a Olga também, né? Eu. Pode ler. Lê pra gente então, fazendo favor. Por que a Olga Binário foi deportada para a Alemanha e como isso se liga ao antissemitismo de Hitler? Fala pra gente, Júlia. Ó, professor, não sei se está certo, mas foi bem assim. Olga foi deportada para a Alemanha com sua amiga Saba. Getúlio Vargas decretou o estado e pôs a intentona como resposta da radicalização político-ideológica no Brasil. Sim, você só vai complementar. Tem que ligar o antissemitismo. Tá. Tá certo, Júlia, a gente só vai complementar. A resposta está aí na frente. Professor, por que a deportação de Olga Benário é tão marcante, a gente tem que gravar isso para a história? Lembra do antissemitismo, do totalitarismo lá de Adolf Hitler? Partido único, eliminar a oposição, matar. E ele tinha um ódio especial pelos judeus. E quando a Olga Benário foi ameaçada de deportação, se ela não colaborasse, na verdade, Olga Benário se encaixava naquele ideal de Adolf Hitler de antissemitismo. Ódio aos judeus, porque eles eram culpados pela derrota da Alemanha na Primeira Guerra Mundial. Os judeus eram culpados pela crise econômica que acontecia na Alemanha. Gente, isso é falso. Ele escreveu isso no Mein Kampf. Na verdade, o que aconteceu, que Olga Benário, na verdade, ela foi deportada para a Alemanha
E de maneira ilegal, de novo, ilegal, porque ela estava grávida de um brasileiro, grávida de uma criança brasileira, ela foi mandada para lá porque havia aquela onda, não só na Alemanha, mas para o mundo, de ódio aos judeus. Ódio às pessoas de esquerda, como acontece hoje. Você é comunista, ninguém sabe nem o que é comunista, mas todo mundo fala, você é comunista, como se virou um xingamento, você é comunista. Então, na verdade, Olga Benário, ela foi mandada para os campos de concentração porque Getúlio Vargas não conseguiu colaboração dela. Ela era judia e Getúlio Vargas sabia disso, o nome dela, Bultmann, era por parte de mãe, e além disso, ela era comunista. Então, na verdade, ela reunia dois aspectos que, na verdade, eram vistos pelos nazistas como uma coisa abominável. Você ser judeu e ser comunista ainda. Gente, Adolf Hitler odiava os comunistas. No entanto, que ele vai fazer um acordo com a União Soviética e depois vai trair. E, para ele, os judeus e comunistas eram horríveis. Então, na verdade, o que vai acontecer é que Getúlio Vargas, segura essa, era simpático aos regimes totalitários. E ele mandou a Olga Benário para lá antes do Estado Novo, que era uma ditadura. Porque a intentona foi em 35. Olga Benário vai ser deportada em 36. Em 37 ele vai dar o golpe chamado Plano Cohen, aquele plano falso, que usou a intentona comunista para dar um golpe, para continuar no poder. A verdade é só uma. Getúlio Vargas tinha simpatia pelos regimes fascistas e nazistas. Não, nós não tivemos regimes totalitários no Brasil. Era um regime autoritário, era uma ditadura. E ele, vendo a possibilidade de resolver um problema, ele acaba mandando, de forma ilegal, com votação do STF, ele manda Olga Benário, judia e comunista, direto para a Alemanha nazista, sabendo que os judeus já eram perseguidos lá, já eram postos em campo, em guetos, não campos de concentração ainda, em guetos. Então, na verdade, Getúlio Vargas, ele acabou colaborando com a morte de Olga Benário, diretamente, porque ele acabou resolvendo um problema, separando aqui na cabeça dele, ele acabar com a resistência comunista. Ele prendeu os dois líderes, Luiz Carlos Prestes, que ficou preso, ele só vai ser libertado em 1945, quando há a flexibilização do Estado Novo, e também a segunda liderança, que era a Olga Benário, que era internacional, que ela se ligava à União Soviética. Ou seja, ele acabou mandando uma pessoa de forma ilegal para o campo de concentração, indiretamente, não foi ele que matou, mas sabendo do que poderia acontecer com ela nos campos de concentração. Então, como é que você se liga à ideia do antissemitismo de Hitler? O nosso amigo, o Getúlio Vargas, tinha simpatia pelo autoritarismo de Adolf Hitler e resolveu seu problema interno, mandando Olga Benária para a Alemanha nazista, e depois ela vai acabar sendo morta pelos nazistas no campo de concentração. E a filha dela vai conseguir ser salva. Olha só a situação. Professor, na verdade, a gente não pode assim demonizar totalmente Getúlio Vargas. Que a gente fica falando isso, parece que Getúlio Vargas era sem coração. Na verdade, ele pensou de forma muito objetiva. Ele acabou com a resistência comunista no Brasil, prendendo o Luiz Carlos Prestes, e depois a segunda liderança era a Olga Benário, que ele não poderia deixar no Brasil, e ele acaba deportando ela. E o resto nós já sabemos o que aconteceu, né? Alemanha, nazismo, ódio aos judeus, antissemitismo. Na cabeça de Hitler, os judeus eram ocupados pela derrota na Primeira Guerra Mundial, pela crise econômica, e era um mal que tinha que ser exterminado. Professor, quem colocou aí também? Eu não coloquei na resposta, mas quem colocou aquela ideal de raça superior, quem colocou isso? Que eu expliquei, que os alemães, germanos, se julgavam superiores aos outros. Também está correto. Por quê? Na visão de Adolf Hitler, você tinha que exterminar quem era inferior. Os inferiores eram gays, judeus, homossexuais, eram pessoas deficientes. Então, Olga Benário se encaixou perfeitamente nessa filosofia de eliminação. Ela era judia e comunista. Olha só que mal. A Lívia está perguntando, qual seria a outra possibilidade de condenação para Olga? Provavelmente, ela teria o filho no Brasil, só que ela ia ser condenada por organizar um golpe e ela ficaria presa, igual o Luiz Carlos Prestes ficou até 1945, quando houve o perdão de Getúlio Vargas e a reabertura da democracia no Brasil. Ou seja, aqui ela só seria presa, ela não seria executada. Aqui no Brasil não havia pena de morte ainda. Só vai ter no Estado Novo a partir de 1937. Como aconteceu antes, ela só ficaria presa. Nada mais, Lívia. Nada mais. Deixa eu ver aqui, alguém falou alguma coisa aqui. Lívia, dúvida tirada? Podemos passar?
Podemos? Número 3. Lívia, então lembra a gente número 3 fazendo favor? O que foi a coluna Prestes? Lê e responde pra gente. Tá me escutando, professor? Perfeito, pode falar. Explique o que foi coluna Prestes. O que que você Coluna Prestes foi uma mobilização política organizada por grupos militares durante os anos de 1925 a 1927, e que eram liderados por Luiz Carlos Prestes, onde os mesmos contestavam o modo como o Brasil estava sendo governado. Esse movimento foi motivado pela grande insatisfação militar, movimento que também estava ligado ao tenentismo, durante o período da República Velha, tendo em vista a falta de democracia, fraudes eleitorais, concentração do poder político em torno das elites agrárias e etc. Entre alguns objetivos dos revoltosos está a implantação do voto secreto, fim da miséria e injustiça social. Muito bom. Olha só, falamos de aula binário. Luiz Carlos Prestes. Quem foi Luiz Carlos Prestes? Era um militar. Ele era do movimento tenentista. Aqui é a galera que saiu do Forte Copacabana, aqueles malucos que caíram lá para dar um golpe no governo, no Rio de Janeiro, que foram lá e só dois voltaram vivos. Na verdade, o tenentismo é que vai dar origem à coluna Prestes. Os tenentes, eles vão virar um movimento político depois daquela revolta do Forte de Copacabana em 22, e eles lutavam contra o governo de Artur Bernardes, contra aquelas eleições que eram do voto de Cabresto. Eles lutavam pela democratização da República, porque o voto ele era livre. Então os capangas obrigavam você a votar no candidato que o senhor queria, que o coronel queria. Coronelismo, lembra disso? Então, os tenentes se revoltaram contra aquela república do café com leite, aquela república oligárquica, aquela democracia que, na verdade, só privilegiava São Paulo e Minas. Eles queriam a moralização da república. Olha só como que isso é atual hoje. Eles queriam honestidade, eles queriam moralização da república, eles queriam o voto secreto, o ensino obrigatório, o ensino primário obrigatório. Coisas básicas que até hoje o Brasil não tem, um ensino realmente estruturado, de qualidade. Quando o movimento foi decretado ilegal e o Artur Bernardes começou a perseguir os tenentes, Luiz Carlos Prestes reuniu centenas e milhares de soldados e começou uma marcha pelo interior do país. Eles rodaram 25 mil quilômetros pelo interior do país. Qual era o objetivo deles? A Coluna Prestes era um movimento que buscava apoio no interior do Brasil para que conseguisse fazer uma revolução e derrubar o governo de Artur Bernardes. Professor, deu certo? Não. Por que que não deu certo, professor? Isso é importante botar na caderna, hein, e saber. Por que que esse movimento não deu certo? Porque a população do interior do Brasil recebia a Coluna Prestes com muita desconfiança. Pouco apoio e muita desconfiança. Por que que eles estão lutando? Por que que eu tenho que me juntar a eles? E a população brasileira, no interior do país, principalmente no Nordeste, né, não aderiu a esse movimento. O negócio foi tão insano que até o Rei do Cangaço, lá que nós vimos lá, o nosso amigo Lampião, se juntou com soldados da época do Nordeste para combater a Coluna Prestes, que o meio era acontecer uma revolta comunista no Brasil. Eles ficaram de 25 a 27 andando pelo interior do país e eles vão acabar se desmobilizando lá na Bolívia. Depois, Artur Bernardes vai sair do governo, não vai ter sucesso nenhum, a Coluna Prestes, e o Luiz Carlos Prestes vendo que o movimento não ia chegar em lugar nenhum, e eles vão lá na Bolívia se desmobilizar. É aí que Luiz Carlos Prestes depois vai para a União Soviética. Ele virou comunista depois. Ele era um militar, olha só, que virou comunista. Olha o apelido dele aqui embaixo. Luiz Carlos Prestes, ele acabou recebendo um apelido chamado Cavaleiro da Esperança. Coloca aí no caderno, isso é importante. Cavaleiro da Esperança. Porque apesar de o movimento ter sido um fracasso, não pode falar que o movimento foi um sucesso, esse movimento contribuiu para o governo de Getúlio Vargas entender que a população não estava satisfeita com seu governo. Então ele vai receber o nome de Cavaleiro da Esperança. Ok? Podemos passar para 4? E depois ele vai conhecer a obra binária, ele vai se apaixonar, ele vai receber treinamento na União Soviética, vai virar comunista, ele vai tentar intentar no comunista, vai ficar preso, e depois ele vai voltar para o governo aqui, ok?
Deixa eu apagar o que eu fiz aqui, que eu nem sei o que eu fiz. Vamos lá, quatro. Eduarda, já que você entrou agora, lê para a gente o número quatro, fazendo favor. Por que não, Eduardo? Tá com vergonha? Quem pode ler número 4 pra gente? Essa é interessante, hein? 4. Então, já que o pessoal não quer ler, eu leio. Por que podemos afirmar que Getúlio Vargas tinha simpatia pelos regimes autoritários? Gente, primeiro, ele mandou Olga Benário direto para a mão dos nazistas. Ponto. Segunda coisa, ele deu um golpe e instituiu o Estado Novo. Terceira coisa, dentro do Estado Novo, ele decretou uma ditadura autoritária, não era totalitária, igual o fascismo nazismo, uma ditadura autoritária. Ele instituiu a pena de morte. Ele adotou uma constituição inspirada na polonesa, que era autoritária. Ele se inspirou nas leis trabalhistas para consolidar a CLT na Carta del Lavoro, que era a carta do fascismo italiano. Ele acabou com as manifestações de sindicato. Ele acabou com a oposição decretando partido único. Na verdade, não havia nem partido. Ele extinguiu os partidos no Brasil, políticos. Ele censurou os meios de comunicação. Só era possível você falar bem de Vargas e do governo dele. Professor, então quer dizer que Getúlio Vargas tinha simpatia pelos regimes autoritários? Sim, Getúlio Vargas, para quem não sabe, quase. Quase, ainda bem que não. Ele quase entrou na guerra ao lado dos alemães. Olha só que vergonha para o Brasil. Ele quase entrou na guerra ao lado dos alemães. Ia ter uma intervenção no Brasil dos americanos. Então, na verdade, Getúlio Vargas, ele tinha sim um pezinho no autoritarismo. No entanto, que o Estado Novo é considerado uma ditadura do Estado Novo, que vai de 37 a 45. Quem fez o Enem no ano passado, que não me mente aí, eu acho que a Mariana fez, uma dessas questões foi anulada porque no enunciado da questão colocou que o Estado Novo era um período democrático, e não é, é uma ditadura, ditadura do Estado Novo, ditadura de um sindicato controlado pelos seus interventores, nos estados, eu esqueci de colocar isso, perdão, Enem não, lá no IFES, falei errado, eu estava falando, no IFES, lá no IFES anularam a questão. Eu esqueci de colocar uma outra coisa. Quem está escutando aí, coloca no caderno junto na número 4. Eu esqueci de colocar. Ele nomeou, ele continuou tendo interventores também nos estados. Ou seja, ele controlava a vida pública toda. Ele controlou tudo. Ele criou o DIP. O que é o DIP? Departamento de Imprensa e Propaganda. Para controlar os meios de informação. Olha só que doideira. Então, Getúlio Vargas, lembra que ele era um ex-militar. Ele tinha um pezinho com os regimes autoritários, com os regimes totalitários. Ele tinha simpatia pelo Francisco Franco na Espanha, pelo salazarismo em Portugal, pelo Benito Mussolini na Itália. Ele tinha simpatia pelo Adolf Hitler na Alemanha. Ele admirava aquele regime que reconstruiu a Itália, que reconstruiu a Alemanha, que colocou ordem na casa, que disciplinou a população, que armou a população, ok? Então, na verdade, Getúlio Vargas tinha muitas simpatias. E ele teve muitas ideias que eram autoritárias implantadas no Brasil. Não era totalitário, hein? Ok? É, a questão que eu falei é a questão do IFES, eu errei. Era a questão do IFES, não a questão do Enem. Foi mal. Podemos passar para 5? Já copiaram aí? Quem já copiou, dá um ok para a gente aí. Podemos passar ou não? Ok? 5. Professor, como a hora do Brasil atual se liga ao passado varguista? Faltou o A aí. Como a hora do Brasil atual se liga ao passado varguista? Hoje, a hora do Brasil tem outro nome. Se chama Voz do Brasil. Quando você
quando você escuta lá no seu rádio, 6 da manhã, 7 da manhã, até 8, que começa aquela musiquinha que é uma ópera do O Guarani, você até sabe que é a hora do Brasil. Você vai lá e desliga. Professor, o que que Getúlio Vargas fez? A hora do Brasil, que foi criada por Getúlio Vargas, e existe hoje com outro nome chamado Voz do Brasil, é uma herança da ditadura de Getúlio Vargas. Por incrível que pareça, além das leis trabalhistas, que eu já mencionei para vocês, uma outra herança que vem da ditadura de Getúlio Vargas até os dias de hoje é a Hora do Brasil, que se chama A Voz do Brasil. A Hora do Brasil foi criada porque o rádio naquela época é como hoje é o celular, era o grande instrumento de massa. Então, para você controlar os meios de comunicação, que é a época do ouro de rádio, ele vai criar o DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, que a função do DIP era controlar os meios de comunicação, censurar e divulgar a imagem de Getúlio Vargas. É aí que ele vai criar a imagem de pai dos pobres, mas também mãe dos ricos. Na Hora do Brasil, na Voz do Brasil, na Hora do Brasil, se divulgava tudo que Getúlio fazia. Podia ser uma pontezinha lá não sei aonde. Divulgavam aquilo como se fosse uma coisa maravilhosa. Quando chegava, então, a época do salário mínimo, o aumento, a Voz do Brasil se dedicava a falar das leis trabalhistas, a conquista. E isso ficou gravado na história. É por isso que se atribui a Getúlio Vargas a ideia do pai dos pobres. Professor, todo mundo gostava disso? Não. O pessoal da oposição falava que esse programa tinha o apelido de Fala Sozinho. Por quê? Ninguém escutava. Ou então, A Hora do Silêncio. Olha só que legal. O pessoal divulgava isso para tentar humilhar Getúlio Vargas. Por quê? A maioria das pessoas, na verdade, não escutava A Hora do Brasil. Do mesmo jeito hoje que a maioria das pessoas, quando começa A Voz do Brasil, faz o quê? Desliga. Que hora é A Hora do Brasil hoje, professor? É horário flexível. Se eu não me engano, é de 6 às 8, pode ser nesses horários. E a tarde é de 6 até as 8 da noite. Então, depende do horário. Agora é mais flexível. Antigamente, era 6 da manhã e 6 da tarde, horário nobre, para que todo mundo que chegasse do trabalho, ou então estivesse saindo para o trabalho, escutasse o que Getúlio Vargas estava falando. O rádio foi uma ferramenta de manipulação das massas de Getúlio Vargas. É por isso que ele é lembrado até hoje como pai dos pobres. Até hoje que ele é lembrado aquela pessoa especial, aquela pessoa que o povo tinha muito carinho. Quem fez a pesquisa da biografia dele viu que houve manifestação quando ele se suicida. Por quê? Olha aí. O rádio criou aquela imagem que ele era uma pessoa linda e maravilhosa, que ele não cometia erros. Mas tem a passagem de Olga Benário, né? Então, vamos lá. Nem muito ao céu, nem muito ao inferno. Ah, e pra quem não sabe, aquela musiquinha chata que me falaram aqui no chat, professor, tem até aquela musiquinha chata que começa. Eleia! Aquilo é uma ópera chamada O Guarani, de Carlos Gomes, tá? Por favor, ópera O Guarani, de Carlos Gomes. 6. Quem foi Berta Luz e qual foi a sua importância para o sufrágio feminino? Essa aí estava na apostila e você pode responder então, Maria. Já que você pediu, pode falar. Oi? Pode falar, estou escutando. Quem foi Berta Luz e qual a importância para o sufrágio feminino? Nascida em São Paulo. Que barulho é esse? Tá dando eco. Nascida em São Paulo. Oi. Pode falar, tô escutando. Nascida em São Paulo, uma bióloga trilhou uma carreira exemplar. Sou incansavelmente pela independência e direitos das mulheres. Formada na França, foi na Europa que começou a se interessar pelos movimentos feministas, retornando ao Brasil com um sonho: mudar o quadro de submissão das mulheres. Empenhando-se na luta pelo voto feminino, tornou-se a maior líder dos direitos políticos da mulher brasileira. Segunda mulher a ocupar um cargo público no Brasil. Formou-se em Direito pela Universidade do Brasil e assumiu o cargo de deputada federal.
Representou o Brasil em reuniões e assembleias internacionais pela causa da emancipação política e social feminina, se tornando fundamental para o sufrágio feminino e outros direitos das mulheres. Eu tenho a imagem de Berta Luz aqui na Conferência de São Francisco, só que eu não vou botar porque já são 11h45, já vou estourar o tempo. Berta Luz, meninas, outra heroína, essa brasileira. Ela não foi a primeira mulher a ocupar cargo público, prefeita, governadora, mas ela foi a mais ativa. Ela era advogada, ela lutava pelo sufrágio universal. Meninas, o que é o sufrágio universal? Voto feminino, que só vai ser instruído em 32 com o Código Eleitoral, depois da Revolução em São Paulo, que Getúlio Vargas fez o Código Eleitoral. Ela foi uma mulher tão importante, e tão inteligente, e tão combativa, que ela passa a representar o Brasil fora, em assembleias internacionais. Eu tenho uma imagem dela aqui representando, não vou colocar porque não vai dar tempo, dela representando, ela debatendo com os americanos numa mesa redonda, nos Estados Americanos, os Estados Unidos, representando o Brasil numa conferência em São Francisco e conversando de igual para igual. Ela foi deputada brasileira eleita em 36 e muita gente sequer lembra da figura dela, de Berta Luz. Ela trabalhou na redução do jornal de trabalho, da licença de 3 meses para mulheres, que hoje aqui já está instituída e é 6 meses em alguns locais de serviço público, para igualdade salarial, para proibição do trabalho infantil. Isso tudo foi uma mulher, uma heroína brasileira, Berta Luz. Lembrando, não foi a única nem a primeira que ocupou cargos públicos, mas ela foi uma das mais combativas que nós tivemos. Sem essas mulheres, nós não teríamos muitos direitos das mulheres no dia de hoje, galera. Sufrágio universal, direito ao voto. Ela morreu em 1976, no Rio de Janeiro. Ok? Ela era bióloga e depois se formou em direito, tá? Estou colocando aqui para mim. Ela fez biologia, bióloga, sanitarista, se não me engano, e depois ela se formou em direito e representava o Brasil fora do Brasil, nos Estados Unidos, e falava outras línguas, tá? Representava o Brasil e muito bem representado, tá? Pesquisa sobre ela. Gente, não dá para falar tudo, ok? Depois, aonde me interessa? 7. Como o Brasil entrou na Segunda Guerra? A apostila lembra. Ela vai até a Segunda Guerra Mundial, o final. Então, eu não vou falar da Segunda Guerra, pelo amor de Deus, só vou falar do que aconteceu. O Brasil só vai entrar no conflito do lado certo porque um presidente americano chamado Franklin Delano Roosevelt vai oferecer um empréstimo para o Brasil em troca da colaboração do Brasil e a utilização das bases brasileiras no Nordeste, lá em Natal. Foi mais ou menos o seguinte. O Brasil, como falei, tinha um pezinho com nazismo e fascismo. O Brasil adorava esses regimes. Getúlio Vargas já estava planejando dar o golpe, plano Cohen. E os americanos queriam utilizar o Nordeste do Brasil como base para os seus navios, para patrulhar o Atlântico, porque os alemães estavam afundando navios que eram americanos, de passageiros e mercadorias. O que que vai acontecer? O presidente Franklin Delano Roosevelt vai emprestar 20 milhões de dólares na época. O Brasil vai aceitar esse empréstimo. E vai, vamos dizer, apesar de ser neutro, no início o Brasil ficar neutro, vai mostrar que tem simpatia pelos aliados, pelos Estados Unidos, Inglaterra, França e União Soviética. O que que vai acontecer? A reação de Hitler não demora. Se antes o Getúlio Vargas, parecia um aliado incondicional da Alemanha, agora virou um inimigo. E os navios brasileiros de transporte em direção à Europa e mercadorias vão passar a ser afundados no Oceano Atlântico. E isso vai gerar uma comoção nacional. Sabe por quê? Getúlio Vargas não queria entrar na guerra. Ele queria ficar neutro. Os Estados Unidos entraram por causa do bombardeio em Pearl Harbor, 41. O Brasil só vai declarar a guerra ao Eixo em 1943, quando a opinião pública no Rio de Janeiro, principalmente, vai começar a se revoltar contra os vários navios brasileiros afundados. Milhares de brasileiros, estrangeiros que estavam atravessando o Atlântico, vão morrer, milhares vão morrer, porque os submarinos alemães afundavam. O Brasil agora já não era mais aliado. Então, o Brasil vai ceder as bases no Nordeste e vai declarar guerra ao Eixo. O Brasil só vai mandar tropas em 1944 para lutar, por incrível que pareça. O Brasil ia lutar na campanha da África, só que os alemães se renderam. Então, para onde os brasileiros foram mandados lutar? Para a campanha da Itália. A Itália, além da França, havia sido invadida e elas estavam sendo reconquistadas, estavam expulsando os alemães.
Quem estava lá lutando? Os americanos. Então, o que aconteceu? O Getúlio Vargas vai declarar guerra ao Eixo e vai fundar a FEB, Força Expedicionária Brasileira. E vai também fundar a FAB, Força Aérea Brasileira. A FEB tinha mais ou menos 25 mil soldados que eram voluntários da pátria, voluntários. Então, tinha gente que saiu do Nordeste, do Sul, do Sudeste. Meu avô se candidatou para ir para a guerra. Mas quando ele estava atravessando ali para embarcar para o Rio de Janeiro, chegou a notícia que a guerra tinha acabado. Então, o que, que vai acontecer? Os nossos pracinhas vão ser mandados para lutar na Itália. E a Força Aérea vai mandar mais ou menos 42 pilotos e aviões e mais 400 pessoas. E a Marinha, professor, vai ajudar os americanos a patrulhar o Atlântico e vai ajudar também a afundar submarinos e navios inimigos. Gente, não dá para falar tudo. O Brasil afundou submarino aqui na costa do Nordeste, em vários locais. O Brasil, a Marinha Brasileira, a Força Aérea, afundou navios submarinos alemães. Pesquisa. O Brasil teve, a Força Expedicionária Brasileira lutou na campanha da Itália, nas regiões do Rio Arno e Po, para expulsar os nazistas. Lutou até contra a SS. Então, o Brasil, ao contrário da Primeira Guerra Mundial, qual é a diferença entre a Primeira Guerra e a Segunda Guerra Mundial no Brasil? A Primeira, o Brasil declarou guerra e praticamente não participou, não mandou soldados. Na Segunda Guerra Mundial, o Brasil vai ser o único país da América Latina que vai enviar soldados para lutar na Europa, o único, e vai ajudar a patrulhar o Atlântico. Professor, e qual era a participação do Brasil? Não foi uma participação decisiva, mas foi muito corajosa. Por quê? Eu sei que muitas vezes já pesquisam e têm a mania de falar mal do Brasil. Não vou falar mal do Brasil. Os nossos soldados, eles foram, sim, despreparados. Eles tinham táticas de guerras antigas aqui no Brasil, então eles tiveram que passar por um novo treinamento. Eles tiveram que passar por uma adaptação ao frio lá na Itália, que chega a menos 10, menos 5 em algumas regiões. Eles tiveram que passar pelo tratamento médico, a Força Aérea teve que passar por um treinamento específico para combate, porque o Brasil não tinha ali entrado em combates da era moderna. O Brasil não se envolveu na Primeira Guerra Mundial e não tinha se modernizado. Então, o Brasil vai ter que aprender em cima da hora. E os nossos soldados, chamados de pracinhas, praça é soldado aqui no Brasil, vão ter batalhas honrosas na Itália. E a Força Aérea não vai lutar contra a Força Aérea Alemã. A Força Aérea Brasileira não vai lutar diretamente com a Força Aérea Alemã, com a Luftwaffe, porque a Itália praticamente havia sido quase toda reconquistada. E a Força Aérea Alemã estava destruída. Mas ela vai ajudar em muitos bombardeios e também auxílio às tropas terrestres. Então, o Brasil teve, sim, uma atuação destacada na Segunda Guerra Mundial. O único país da América do Sul, da América Latina, que mandou soldados para lutar lá na campanha da Europa. Ok? Tranquilo? Dá um ok para mim para a gente passar para o 8. Copiaram ali a 7? Podemos passar para o 8? A 8. Quais foram as batalhas que a FEB participou na Segunda Guerra Mundial? O Brasil lutou perto do rio Arno e Po. A batalha mais sangrenta que o Brasil lutou foi a Batalha de Monte Castelo, que perdeu aí quase 400 soldados, 400 pracinhas. A Força Aérea, como diz, bombardeava trilhos, trens, comboios, inimigos, mas não lutou literalmente contra a Força Aérea Alemã ou Italiana. A Força Aérea Italiana já estava destruída, a Força Aérea Alemã já estava quase acabada. Então, o Brasil lutou em Castelo Novo, em Camaiore, Monte Castelo, lutou em Turim, em Montese, e o Brasil perdeu aproximadamente 465 vidas entre mortos e desaparecidos. Oficialmente é a mais de 450. Tem os desaparecidos. Há episódios muito honrosos do Brasil, onde três brasileiros defenderam uma estrada italiana de um comboio alemão, eles acabaram mortos, e até hoje lá nessa estrada na Itália, leva o nome desses soldados. A homenagem aos soldados brasileiros russos na Itália, porque foram combates horríveis, inclusive contra a SS. Os soldados não estavam bem preparados, tiveram que aprender, e o grande inimigo era o frio era o grande inimigo. Eles não estavam acostumados, imagina, um cara sair do Nordeste, 40 graus, para chegar na Itália para lutar com menos 5, menos 10. O cara não tinha visto aquelas armas modernas, nem aviões, então tiveram que aprender metralhadoras, canhões, tanques. Então o Exército Brasileiro teve que se modernizar. E é aí que começa o questionamento do Exército. Lutar pela democracia
Enquanto aqui no Brasil era uma ditadura de Getúlio Vargas, era uma contradição. Lutar pela democracia no Brasil, na Europa, enquanto que no Brasil era uma ditadura. Então isso vai acabar desgastando também o governo de Getúlio Vargas. Professor, e o que que vai acontecer? O Brasil vai perder 465 vidas, tem um cemitério, se não me engano, até o Monumento aos Pracinhas de São Paulo. Conseguiram trazer alguns restos mortais de soldados para cá, mas alguns nunca foram encontrados. E eu vou compartilhar com vocês duas imagens. Essas aqui, ó. As imagens que mostram os emblemas, aqui, ó, da febre no Brasil. Aqui, ó. Alguém já tinha visto essa imagem? A cobra fumando? Professor, por que que o emblema da febre, Força Internacional Brasileira, era a cobra fumando? Porque naquela época as pessoas falavam, jornalistas ou estrangeiros, tem gente que falou até que foi livro, que era mais fácil uma cobra fumar do que o brasileiro lutar na Europa. Quando o Brasil foi lutar na Europa, adotou o emblema que era uma piada, a cobra fumando. Então eles carregavam esse emblema no uniforme do Brasil, do Exército Brasileiro. Então quando o soldado era abatido, você conseguia ver o emblema e saber que ele era um brasileiro. A cobra estava fumando. Ok? Professor, qual é o emblema da Força Aérea Brasileira? Era esse aqui, ó. O Centa-Pua. O Centa-Pua. O Centa-Pua era como se fosse um avestruz segurando uma arma e mirando no inimigo. O Centa-Pua era um jargão que se utilizava na Força Aérea Brasileira. Quando eles passavam em cima do inimigo, um rádio passava para o outro: Comandante, nós vimos aqui o inimigo. Aí o comandante falava: Centa-Pua. Traduzindo, atira, destrói o inimigo. E virou o jargão da Força Aérea Brasileira naquela época, a FAB. O Brasil perdeu muitos aviões porque havia fogo inimigo em solo, pessoal atirando, a artilharia, e acabavam derrubando alguns aviões brasileiros. O Brasil perdeu oito pilotos, pelo menos. Imagina. Então, esse aí virou o símbolo da Força Aérea Brasileira, que não é o atual. Não é o atual, pelo amor de Deus. E então eles pintavam isso nos aviões e o pessoal via de longe que era a Força Aérea Brasileira que estava bombardeando. O Brasil lutou junto aos inimigos, lutou junto aos americanos. Então nós fomos incorporados ao exército americano. Mas pelo uniforme você sabia que era brasileiro que estava lutando. Olha só que legal. Dois símbolos aqui que era do. Nada de zoeira, Estevam. Isso aqui era utilizado, era jargão na época. O Centa-Pua e a cobra fumando. Até hoje isso é lembrado na Força Aérea e também no Exército Brasileiro. Tranquilo? Podemos passar? Se você quiser ver alguma coisa sobre as batalhas, você tem documentários que foi feito até pelo guitarrista Tony Belotto Titã, que tem um filme que mostra sobre isso. Ok? E a última questão, que é sobre Getúlio Vargas. Vou botar aqui de novo. A última questão, que é sobre o Getúlio Vargas, é para você fazer uma análise sobre uma charge, que inclusive que tá na apostila. Não é isso. É isso. Um estudo dirigido. Era para você analisar uma charge que era de Getúlio Vargas, que era a última página. Professor, o que que é essa charge que era para analisar? A história de um governo. Eu pedi para você fazer um contexto mundial e os 15 anos do governo Vargas. O que que era para você associar nesse, professor? Era para você associar o governo Vargas e como era que ele foi evoluindo. A primeira imagem é quando ele estava na Revolução de 30, feliz, porque ele estava tirando a oligarquia do poder. Em 32 é quando aconteceu a revolta de São Paulo, a Revolução Constitucionalista. E ele fica com a cara fechada porque ele queria permanecer no poder, mas ele tinha que sair, porque o governo dele ia ser só de 2 anos. Em 33 ele está sorrindo de novo, porque ele vai fazer uma nova Constituição, prometer uma Constituição, e essa Constituição, que só vai ser posta em prática em 34, vai ter uma eleição direta que vai transformar ele em presidente do país. Em 35 vai acontecer a intentona comunista, que foi a tentativa de golpe para tirar ele do poder. E é aí que ele vai começar a se relacionar com o contexto internacional.
Nessa figura aqui, nessa figura, você tem que colocar que ele adota uma postura autoritária. Por quê, professor? Porque ele vai criar o Estado Novo, aquele golpe famoso chamado Plano Cohen. Professor, então o que é essa imagem? Essa imagem mostra como Getúlio Vargas evoluiu nos três governos dele: o governo provisório, o constitucional, e no final ele adota uma postura autoritária, uma postura ditatorial com o Estado Novo. Era isso que era para você associar. E ele se inspirou em quem, professor, para dar o golpe de Estado Novo? Nos regimes autoritários e nos regimes totalitários da Europa. No fascismo italiano, no nazismo alemão, no salazarismo português e também na ditadura franquista lá na Espanha. Ou seja, quem colocou aí que era ambíguo? Sim, era ambíguo. Mas por que que ele foi ambíguo? Porque ele evoluiu de uma postura que era democrática para uma postura que era autoritária. Coloque sua observação lá no caderno. Ele evoluiu de uma postura que era democrática no início para ele chegar a se transformar numa postura autoritária, num ditador, literalmente, que vai governar o Brasil até 1945. Ok? Dúvidas? Perguntem para a gente aí. Dúvidas? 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 Ninguém tem dúvidas? Espera aí. Sim, isso mesmo, Mariana. Ele, nos últimos do governo de 35 a 37, é quando ele acontece a intentona comunista, ele vai dar o golpe do Plano Cohen e ele vai a tomar o poder, vai transformar uma ditadura chamada ditadura do Estado Novo, que é de 37 a 45. E ele está com a cara fechada. E ele vai se inspirar nos regimes autoritários e totalitários da Europa. Tá certo, Mariana? Dúvidas? Essa aí não tem resposta, eu não botei aí porque você tem que fazer um texto. Dúvidas? Dúvidas? Nenhuma? Tranquilo? Ok? Relembrando, estudo dirigido era para ter enviado até 11 horas, eu vou confirmar hoje o que eu recebi, de quem eu recebi vai receber a confirmação aí por e-mail. E tem uma trilha desse capítulo até o dia 18, e depois vou mandar a correção. Fechou, pessoal? Ninguém tem mais dúvida? Galera, até a próxima live semana que vem. Façam a trilha, saudades imensa. Até a próxima coleção. Tchau, tchau, nono ano. Até a próxima. Tchau, Alexandre. Parabéns pela aula. Tchau, tchau, Ed.